Boa tarde, gente. Hoje é dia 13 de janeiro. É, tá meio molão o campeão, dizia a galera aí do YouTube. É, tá entrando em óleo agora. Aí, portanto, eu tô fazendo esse videozinho aí. Mas já explicando que ele quis parar o canto, depois continuou no meio do canto aí, viu, gente? Tá entrando em forma agora. Tá meio molão. Obrigado, uma boa tarde a todos os inscritos no canal do YouTube.